Penalty, Kanasa! Penalty! Thank you.
не було цінати ПДК. Солдат Сухмара, вона не буде цінати ПДК. Там ж тільки гавакуєш. Так і клад бекап. Петр Чир. Бандитчик сужно. Як запросив, такий перебрав, пішов линю, мерезину, що влазить. Фортин десь в принципі ж так туди на час. Орве. Thank you.
nada, quem não tem nada, rapaz, eu vou assaltar. Ai, Thank you.
Thank you.
Olha, mate-se uma falta. Marca falta, palhaço. Este menino que fez, que se é falta para cantar, manda ele. Thank you.
Thank you.
que é não, mas fez. Mas fez só vídeo, só onde é que outro fogo, eu vou prestar.
dengues e vai dar a bola. Vai. Deixa entre nós um jogo. Se eu tivesse ali, a gente ganhava o jogo. Thank you.
Equipe, tudo arrumado. Não pode meter
you! Vai! Thank you.
Faltou. Não, teu filho, mas pode ser aqueles paneiros, tira agora, faz com aqueles óculos gelientes. Guarda-te,
Thank you.
isto aí e a gente vai mostrar o vídeo. Que eu sou, eu digo, olha, eu sou. Eu vou jogar com o meu pé de dinheiro. Vai, vai, vai.
Bom.
jogo, um zero. Há um número.